feijoada. Não quer desmaiar com o pé da mãe. É só fechar o olho. É. Ai, não. Eu tô aqui falando. Caraca, que legal! Isso é muito legal, Mariana! Olha que legal! Tô brincando, isso é pra não ficar nervoso, tá? Eu tô bem, cara. Eu também. Foi. Vai, Zaki. Meu Deus. Nem surtei, cara. Não, não! Gritei, não gritei. Vai, gritei também. Meu, gritou não, gritou não. Gritou não, Mariana. Tô morrendo. Eu quero de novo. É tipo um demônio. Eu quero de novo. Eu quero de novo. Eu quero de novo. Eu quero de novo. Eu quero.